pessoal, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo no canal. Pessoal, hoje vai ser dia de cavar a fossa. Hoje é sexta-feira, dia 30, a hora que eu estou aqui, ó, já marquei onde está esse cal branco aqui, vai ser a fossa, né? Lógico que ela não vai ser desse tamanho, mas eu tenho que abrir o buraco com um rasgo bem maior, né? Para quando for fazer a alvenaria. O tijolo já está ali. Se eu explicar um negócio para vocês, fossa, eu gosto de fazer fossa bem feito, né, com aquele sistema tudo. Só que aqui eu ia fazer uma fossa bem rebocada, impermeabilizada, para que não vazasse água para os outros terrenos, que aqui é terreno de todo mundo, de todo mundo. Aí o dono daqui desse loteamento que vendeu, ele disse que todo mundo vão fazer fossa vazada aqui, né? Aí Manuela disse: "Alex, eu vou fazer a minha bem feita, se todo mundo vai fazer fossa vazada, né?" Aí o dono do loteamento aqui disse: "Não, pode mandar seu predeiro fazer aí." Aí o que é que eu vou fazer? Eu vou levantar só as paredes, fazer ela vazada embaixo, as alvenarias com as brechas, e deixar ela aí para ir esfriutando, porque ele disse que se for fazer que nem eu tô querendo, ela vai estar com o caminhão aqui que desentope, que leva os dejetos direto, né? Mas o certo seria isso aqui, todo mundo que fizesse, né? E concordo com Manuela, porque se ela fizer aqui bem feita, os outros ao lado, que quando forem fazer, porque aqui não tem saneamento ainda, não passa esgoto nessas ruas aqui, né? E ninguém sabe nem quando vai passar, né? Aí por isso que todo mundo vai ter que fazer uma fossa aqui nessas coisas, né? E a energia, como vocês já viram aí no outro vídeo aí, ó, já tá secando. Foi quarta-feira, hoje é sexta que eu tô aqui, né? Eu acredito que ela já fez esse pedido aí, né? Já tem energia por todo canto, né? E eu tô esperando o rapaz da marca. E assim que ele chegar, eu coloco aqui mais um trechozinho pra vocês verem, né? E eu não sei nem se eu vou mostrar eu fazendo ela, porque eu não vou dar uma dica de fazer fossa. Fossa lá, sei lá, mal feita. Eu gosto de fazer igual que você viu lá na chácara de João Paulo, né? E gosto de fazer também ela bem feitinha, para que não dê vazamento, não saia, que você venha com o caminhão para tirar, né? Só que essa daqui vai ser uma fossa real mal feita, né? Beleza? Só aguardar o carro chegar, a máquina. Ele marcou que vinha 1 hora da tarde, né? Já é 1 hora da tarde, mas eu sempre fui pontual em tudo meu, já tô aqui. Cuida, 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 cuida que o rapaz chegou, viu, mano? Cavalo. Vai ser vídeo grande não, pessoal. Daqui a pouco eu já mostro ela pronta, cara. Viu? Beleza? Olha aí, pessoal. Se for do jeito que tá indo aqui, a profundidade deu bom, viu? Tá dando bom. Top de verdade. Trabalha, trabalha. Quase pronta, pessoal. Tá quase pronta. Tá quase terminando. Tá boa, viu? Mundo mesmo. Perguntar. Derjeta até umas horas, viu? Eu falei aí no começo do vídeo que hoje é dia 30. Dia 30 de agosto, viu, pessoal? 30 de agosto. Thank you.
verdade. Pronto, pessoal, fossa foi finalizada. Como vocês sabem, todo buraco, quando eles cavam, a gente ainda tem que fazer aquele reajuste, beleza? E aqui não vai ser diferente, tem que ter os acertos, né? Ali é do concreto que passa da coluna que tem ali, mas aonde não chegar o ferro, eu vou cortar ele. O ferro que eu digo é o ferro da sapata, né? Aí eu vou quebrar, né? Quanto mais fazer uma fossa mais grande, melhor ainda, né? Esse restinho aqui eu vou deixar, porque quando eu começar a subir a alvenaria, eu vou precisar aqui, ó. Trabalho concluído com sucesso. Beleza?